Como é que caça, hein, no sol quente desse? As cachorradas aí tudo cansada. Eita, também até a gente cansa também, velho, porque o bichinho nem anda. Aí. Eles deu na batida ali de um China, de um tatu China, mas eles não sei o que aconteceu. Ele não acompanhou não. A cachorrinha latiu na batida, depois qualquer imprevisto aí, eu retorno com vocês. É, galera, já parei de novo. Acho que eu andei meia hora, eu acho, ou foi 1 hora. Aí, galera. Aí, tatu. Os cachorros pegou no tempo. Tava andando, os cachorros pegou, abocanhou, já matou na hora também. Aí eu corri, porque senão eles, quando eles pegam muito, eles rasgam o bicho, aí é perigoso bagaçar e não dá tempo, não dá nem pra comer. A cachorrinha que pegou aí, ó, no tempo. E o cachorrão só acompanhou. Primeiro o chininha dela. E esse cachorro já pegou um tatu também, só que não foi. Não foi assim, pegando mesmo, não. Só que o dela aqui foi o primeiro, no tempo. Pegou nas carreiras aí. Bom que não deixou entrar no buraco, né? Porque senão eu ia bater cavadeira até as horas. É isso aí, galera. Se ocorrer outro imprevisto aí, os cachorrinhos botar outro tatu no buraco, pegar aí, beleza? Eu retorno com vocês. Aí a formiguinha. Então tá aí. Até acontecer outra coisa, eu retorno. Tá mandando esse macho? Bitela, hein? Aqui os cachorros. Pegou ele no tempo e deixou entrar no buraco. Deixou entrar no buraco, galera. Aí o cachorro machucou ele. Aí eu tava cavando, eu quase desisti. Eu quase desisti, eu tava cavando, o bicho vai embora. Aí eu botei a cachorrinha pra cavar, a cachorrinha. O buraco bem em cima, eu cavando o buraco errado. Aí a cachorrinha passou a mão, viu o cabo dele, ele já tava morto. Porque a cachorra mordeu ele e deixou entrar no buraco, então já tava morto já. Tava morrendo, os cachorros furou ele. Aí entrou um buraco morrendo já. Aí, galera. Aí, ó. O cachorrão que botou atrás. E a cachorrinha ajudou, mas dois cachorros não conseguiu segurar, velho. Só que ele já tava morrendo já, tava morto. O cachorro tinha furado ele. Olha, tá morrendo, ó. China é um bitelo, viu? Então tá aí, galera. Uma caçadinha de China. Qualquer coisa. Se acontecer outro imprevisto, eu retorno com vocês. Porque aqui. Olha, tá morrendo. Porque eu tenho aqui. Olha a cachorra lá. Será que tem outro lá, mano? O cachorro tá mordendo? Será que não tem dois? Carro aí, minha filha. Quem sabe não tá aí. Mas acho que é só esse. Quem sabe não tem dois, né? Da outra vez eu peguei dois também no buraco só. E ela tá insistida se o tatu tá na minha mão. Moço, tô achando que tem outro aí, galera. Eu vou botar esse aqui na capanga e vou cavar ali. Porque a cachorra tá insistida, ó. O tatu na minha mão é a cachorra insistida, ó. Tô achando que tem outro ali, viu? Vai. Galera, vou botar na capanga aqui, depois eu retorno, viu? Tem outro, galera. Tem outro, mas eu não aguento não. Caraca, velho. Você tá doido? Não aguento não. Tô cansado já. Tô sozinho aqui. Não tem outro pra reservar, pra revezar não. Pra cavar não. Você tá doido? A cachorrinha tá aí, ó. Tem outro dentro. Tá cavando, a terra tá mexida. Ai, e vai embora, porque eu não dou conta não. Olha, pra cortar esse aí, ó. Tem que tirar esse mato aqui, ó, da redor. O sol tá pelando.
Moço do céu, tô morto. A cachorrinha tá aí, ó. O bitelo tá aí. O bitelo tá aí. Caramba, velho, eu não aguento não. Eu vou descansar. Se descansar aqui, o bicho vai embora. Cava ligeiro. Eu vou puxar ela aqui, ver se eu boto macho. Eu peguei só aquele, o outro foi embora. Não consegui arrancar não, tava cansado. Ó, a cachorra já tá cagando ali. Cagando o barro que comeu pra arrancar o China. Tem uma estrada ali. Eu acho. Eu não vou embora pelo mesmo lugar que eu fui, não. É ruim você ir embora pelo mesmo lugar. E também é uma estrada assim que não tem muita nada, só tem. Não tem nada, não. Eu vou pelo do carreiro aqui que eu conheço e vou-me embora por aqui. Vou devagarinho. Moço, parece que não nubla, não. Quando você quer que nubla. Tem rastro de tio aqui, ó. Quando você quer que nubla, o cachorrão correu ali, ó. O cachorrão tá correndo ali. Tem um raduntiu aqui. Quando você quer que nubla. Não nubla, não. Ave Maria. Ô, meu Senhor Jesus Cristo. Bota uma nuvem nesse sol aí, por favor. Eu não tô aguentando, não. Olha. Olha, tô falando. Olha o raduntiu aqui, ó. O trem correu ali, ó. O trem correu ali. O problema do cachorrão é que ele não insiste no buraco, não. Só a cachorrinha. A cachorrinha insiste no buraco, mas ele não pega o carreiro, não. Então é isso aí. Eu vou pausar aqui, senão a senhora descarrega e eu fico sem hora. E se os cachorros correr atrás de outro trem aí, beleza, eu retorno com vocês. Valeu. Ah, galera, os cachorrinhos tá correndo atrás das lagartixas. Vai ver, é isso aí. Tô quase chegando aqui em casa já. Já tô aqui nas roças de uns pessoal aqui. Vai chegar aí não, falta mais um pouquinho. Vai chegar, viu? Tá crescendo o canal, galera. É isso aí, se inscreve no canal, dê o seu like. Até o próximo vídeo. Fiquei com Deus.